cartões da PSN, Google Play e outras plataformas é na Pontual Games. E os melhores itens com o tema de anime você só encontra na Camisas Nostálgicas. Links na descrição com aquele cupomzinho maroto e comprando qualquer coisa na loja você dá uma moralzinha aqui pro canal. Valeu, é nóis! Então é isso, meus consagrados, continuando aqui nossa série tenebrosamente maravilhosa, de onde a gente parou, né? Estou triste, cara, estou triste. Eu tinha esquecido como é chato lutar contra o Ozaru, meus amigos. Eu tinha esquecido como era chato lutar contra o Ozaru. Então vamos pular essa parte que eu perdi no vídeo anterior e vamos prosseguir pro lugarzinho certo, aí eu faço a intro do vídeo. Eu tô me sentindo um pouco humilhado, cara, Já não basta o Sekiro na live de ontem, né? Agora eu tenho o Kamehameha Kaioken, aí é história de aqui, ó. Meu amigo, não tem uma coisa que eu tenho mais raiva do que macaco fazendo macaquice, viu? E mataram o Goku ali. Dessa vez eu vim preparado com alguns itens de cura, né? Então, dessa vez eu não vou cometer a burrice anterior, não. Eita, Priola. Calma aí. Kamehameha pela boca, né, Vegeta? Que a gente chama. Graças ao meu queridíssimo Kamehameha Kaioken, eu estou tendo uma enorme vantagem aqui em cima do macaco. Macaco! Isso aí, Vegeta. Adeus, meu amigo. Muito obrigado por nada até, né? Obrigado por nada. Ótimo, agora posso fazer a intro do vídeo, né? Porque o negócio ali repetido, já era pra ter acontecido. Oi, meus amigos, galera Saiyajin, tá ligado, né? Redes sociais na tela. Oh, muito obrigado, segue aí. Links na descrição. Não se esquece, é claro, de deixar o like agora, transformar o like em Migate no Goku, tá bom? Já fez isso? Ótimo! Agora você vai descer a tela e se inscrever aqui no canal. É nóis, 1 milhão de inscritos.探したわよ、あなたたち。ターレス、スラッグ、世話を焼かせないでほしいわ。トアカ、勝手に動くなと言ったはず。俺様がどうしようが貴様には関係ない。 Tá, skip isso aqui a gente já viu. Só vou deixar as cutscenes mesmo, porque as cutscenes é top. Dialogozinho que dá pra skipar de uma vez, a gente skipa. Porque a gente não tem saco pra ficar ali nessas baboseiras aí. Pois muito bem, meus amigos. Agora você pode fazer a Freuda-se, né, jogo? Pra que ler, né? Ler não dá skill, não. Muito bem. Agora a gente vai prosseguir aqui, rapaziada. E a gente vai fazer o que agora mesmo? Nossa, até esqueci, hein, pra eu fazer... Ah, sim, sim. Nossa, tem muita coisa pra eu fazer aqui embaixo pra eu poder prosseguir com a história, né? Nossa, vou ter que fazer isso aqui tudo, mano. Olha só o tanto de coisinha aqui. Nossa, meu amigo. Pera aí, vamos dar uma olhada em cada um desses pergaminhozinhos aqui. Nossa, essa missãozinha chata aqui. Tem que falar com todos os figurantes, velho. Coisa chata. Nossa, cara, é muita enrolação, viu? É muita enrolation, meus amigos. É muita enrolation. Beleza, ainda faltam dois, né? É, faltam dois ainda. Beleza, esse aqui é o último. Isso aqui é muito chato, velho. Tenebroso demais isso aqui, rapaziada. Maravilha, agora é só voltar ali no centro e prosseguir com o modo história. Obrigado pela paciência, por me fazer perder tempo, colega. Agradeço demais. Pronto, agora podemos prosseguir com o modo história. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui nos atributos de bônus, né? Eu dei uma upadinha aí. Ganhei 3, vou colocar aqui. E é isso. Pronto, explosão de Ki. Vou logo deixar esses 3 primeiros atributos de baixo no 10. Aí depois eu vou upando o resto. Deixa eu ver agora o que a gente vai estar fazendo, né? Vou direto pra Namikusei agora. Vai ter umas fanfic aí. Padrão, acontece. Vendo aí, ó, fanfic. Por enquanto não, né? Por enquanto não tem fanfic, não.
Mas já já vai ter. Vai lá, Dodoria, pega os moleques. Sirvam pra alguma coisa, vocês dois aí. Eu reclamo tanto do calor aqui onde eu moro. Mas imagina aí, Namekusei, que tem dois sóis. Meu Deus do céu. Maravilhoso, né? Nunca fica de noite também. Só pra lembrar aqui os amiguinhos. Deixa eu ver... Acho que eu vou jogar até as forças Gnil. É, acho que vou derrotar as forças Gnil e... É, vou derrotar as forças Gnil e vou deixar o Freeza pro próximo vídeo. Eu não quero fazer muito, muito vídeo pra saga do Freeza não, porque... O pessoal já tá enjoado aí. Dodoria, meu consagrado. Não se preocupe, cheguei pra ajudar, amigos. Eu pego o gordo, tu pega o que você acha bonito, Kuririn. Bora lá. Belos olhos. Belos olhos, Arbon. Belos olhos. Vamos lá, então. Shaya-chan. Olha o Dodoria aqui, ó. Já tava focado. Vamos lá. Isso vai ser muito fácil. Prepare-se para falecer, Dodoria. Oxe, cadê? Sumiu! Oxe, cadê ele? Dodoria? Cadê ele? Não tô vendo. Dodoria! Oxe! Ah, então eu vou lutar contra os Arbon. Sumiu aqui. Precisa de ajuda aí, Kuririn? Pera aí. O negócio é encaixar impacto meteórico aqui, meus amigos. Como realmente errar, não é muito fácil acertar inimigos normais, não. Só em Ozaru, que Ozaru é burro. Acho que o Dodoria vazou, né? O Dodoria vazou mesmo. Isso aqui tá muito GG Easy, viu? É bem GG Easy mesmo, viu? Vaza, pessoal! Vaza! Some daí, mano. Some daí. Beleza. Passamos essa primeira missão. Acho que agora... Eu não sei se vai vir as forças Gnil agora. Pô, ganhei 1000 de XP, já vou upar de novo. Maravilha. Pô, ganhei 6 pontos de atributo. Ô, louquinho meu. Eu tirei um Z, né? Joguei bem pra caramba. Acho que agora eu dei um pouquinho de aula, né? Se é que algum dia eu já fui bom nesse jogo. Beleza, ele está aqui. Agora ele vai em busca das esferas do dragão. Mas agora primeiro ele vai... torar o Dodoria, né? Vamos esquipar isso aqui, a gente já viu. Por que eu podia esquipar todas as cutscenes pelas milionésimas vezes que a gente já viu isso aqui? Pô, o Slug tá com uns relevos ali, né, mano? Porra, Lord Slug, o terrível Namekusei-jin. Beleza. Eu vou ter que lutar contra ele. Os fanfic aqui naquele pique. Vamos lá, então. Eita, Preula! Eita, Preula! Calma lá! Calma lá, Lord Slug! Droga, eu errei, mano. Não compensa muito usar Kamehameha assim, né? A não ser que eu consiga imobilizar meu adversário de alguma maneira. Ó, pronto. Pronto, assim, tá ligado? Assim vale a pena. Calma lá, Lord Slug, calma lá. Eu tenho o quê? Eu tenho explosão demoníaca. Ah, sim, é o golpe do Piccolo, né? Vamos usar aqui pra testar? Não, é até que é um pouquinho efetivo. Para pensar, até um pouquinho efetivo. Truck chegou. Sorte minha nada, tu é fraco e vai vazar agora de medo. Vazou de medo porque é um medroso, é um covardão. Muito bem.
Vamos ver aqui quantos pontos de atributo eu vou ganhar. De um B. Tenho 9 pontos de atributo. Nossa, eu tenho. Mano, adoro o Chino Verso 2. O Chino Verso 2 é maravilhoso. Ele é muito generoso com a gente. Quando quer, né? Porque quando não quer, meu amigo, não tem quem faça ele querer. Deu pra entender? Beleza, Vegeta versus Dodoria. Ia falar Zarbon, cara. Nossa, ia falar Zarbon, mano. E eu já spawnei aqui, né? Eu já tô aqui pra ajudar e freio-se. Vamos lá. Vamos lá, Dodoria. Relaxa o facho aí. Explosão demoníaca. Ah, impacto meteórico é maravilhoso, mano. Vai lá, Vegeta, derrotei ele um pouquinho também. Luta um pouquinho. Não deixe tudo na minha mão, não, senão eu vou acabar isso aqui facinho, velho. Muito fraco. Fácil demais, fácil demais, fácil demais. Tá vendo, cara? Easy demais, mano. Easy demais. Eu tô upando pra caramba. Gente, eu não fiz nenhuma missão secundária ainda, juro. Eu não fiz nenhuma missão secundária ainda. Eu tô só fazendo modo história. Olha só o tanto que eu já upei, o tanto que tá easy aqui. Olha a Vegeta. Estourou o Dodoria. Tá preula. Mó desumilde o Vegeta, né, mano? Muito desumilde o Vegeta. Vamos lá, cara. Vamos lá, porque eu quero acabar com as forças Ginyu nesse vídeo ainda. Pro próximo eu só derrotar o Freeza e a gente prosseguir com a história sem ser interrompido, né? Oi, voltei, rapaziada. Voltei. Deu para perceber que eu voltei? Eu acho que deu, né? Não sei, assim, pensando aqui um pouco alto, né? Acho que vou voltar agora pro Ninho do Tempo. Voltei. É, cheio do tutorial aqui. Ei, sai, sai, mano. Some, some. Experimente uma patrulha de jogador. Não quero, eu quero modo história, cara. Eu quero modo história, jogo. Pera aí, vamos ver. Que bom, posso prosseguir pro modo história. Vamos atribuir aqui uns pontos, né? Tem um 12. Nossa, tem um 12, cara. Eu vou deixar. Vamos lá. Colocar dois em cada. Pronto, olha, deu quase pra ir tudo pro 10 aqui. Do jeitinho que eu tô querendo. Muito bem, vamos prosseguir aqui então. As esferas estão reunidas. As forças Gnil estão aqui. Meu Deus do céu. Não, mano, sai, sai. Não, não, não quero. Não, não quero ver vocês dançando. Tá? Não quero ver vocês dançando. Eu vou acabar com vocês pro próximo vídeo a gente ter apenas Freeza. Freeza. Lorde Freeza. É só o que eu quero no próximo vídeo. Lorde Freeza pra cá. Lorde Freeza pra lá. Me dá até sono ver esses caras tudo aqui de novo. Rikun Butter! Eu não sei o nome desse cara. Eu não consigo pronunciar. Tá bom, Gudo, tá bom. Tu é tipo o Kuririn das forças Ginyu. Tá? Ninguém liga pra ti, cara. Não, não precisa se dar o trabalho de fazer uma pose aí. Vamos, jogo, carrega! Porra, hein? Já demora. Bom, vamos lá, né? Esse jogador é uma fanfic. Mas para pra pensar, Chino Verso 2 é uma grande fanfic. Então não tem nem muito o que reclamar. Tô começando a repetir muito combo, né? Gastei meu ki. Boa, Chaya-chan. Trollado. Trollado duas vezes, Ikon. Receba. Ah, que bom que pega de coxa também, né? Ah, como assim, cara de costa? Não, galera, não sou, tá? Vamos lá ajudar os outros pobres coitados que não conseguem vencer
dois leprosos sozinhos. Nossa, eu tenho que começar a upar também meu vigor, né? Tá muito pequenininho ali. Ah, Kamehameha maravilhoso, velho. Imagina só quando eu pegar aumentado 20 vezes. Ah, aquele sim ali é maravilhoso. Aquele ali sim é bom. Disseram que eu precisava de nível 12 pra essa missão. Olha só eu humilhando aqui os caras no nível 10. E errei. Acabe com ele, Shaya. Ótimo. Foi muito GG easy. Foi muito storage. Foi muito storage. Eu tô upando. Toda luta minha eu tô upando, né, cara? Toda luta que eu participo eu tô upando. Coisa maravilhosa. Beleza, agora é o quê? Acho que agora é o Ginyu, né? É sim. É o Goku! O Goku chegou. Rikun tá só tirando o cochilo, galera. Você vai acordar agora. Eita, preula. É de dar pesadelo em qualquer ser humano. Ficar entediado? Mano, tu tá aí todo estourado, velho. Tu acabou de levar uma surra. Como é que tu tá entediado? Como diria o Goku, me desculpa que você tava todo aberto aí. Aí eu achei que seria legal atacar, né? Tava aí todo aberto. Então eu achei que você tava pedindo pra ele atacar. Homem devasso. Ah, errei. Oxe, por que não arrancou o HP? Ah, porque chega um momento que eles estão conversando, o HP não desce. Nossa, eu odeio isso nesse jogo, mano. Chega um momento que os caras estão conversando, o HP não desce mais. Eu acho isso muito chato, mano. Eu acho isso muito chato. É isso aí, cara. Tô na pancadaria. Errei. Ótimo, o HP voltou a descer normalmente. E levando um pau aqui, né? Calma lá. Meu Deus, velho, eu tô errando muito aqui. Receba. Ah, errei. Esse ataque do Piccolo é muito curtinho, né, velho? Cadê o Butter? O Butter, acho que eu tenho que descer o HP dele, né? Esse meu time aqui, se for depender deles. Meu amigo. Cadê? O Ginyu vai chegar agora? Na verdade, o Tarly chegou. Quem diabos é você? Pense em mim como um aliado. É, um aliado. Tu é muito otário, viu, Tarly? Trouxe um presente. Droga, mano. Mas já, Mix. Ele só vai deixar os caras mais roubados, mano. Vacilão, o Tarlys, né, velho? Agora vou ter que bater neles tudo de novo. Vida triste, velho. O Kamehameha maravilhoso esse aqui. O HP que arranca só duas míseras barras de Ki. Kamehameha é o poder, rapaziada. Na moral, mano, esse Majin Buu feminino tem combo muito bom, velho. Na moral, esse combo aqui é muito bom. Eu não sei porque eu não usei antes. Aí já foi um fraco, cadê o outro? O Goku tá prestes a morrer, velho. Cadê o outro? Ah, tá ali. Aguente firme, Goku. Ih, já Elvis. Mas já...
Ah, bom, o Goku foi estourado, velho. Estouraram o Goku ali. Ih, mano. Estouraram o Goku ali, galera, ó. Ih, foda, viu, Goku? Lamento por você, cara. Te estouraram, mano. Te estouraram. E agora? Ih, pegaram o corpo do Trunks, mano. Ih, aí azedo. Ih, meu Deus, velho. Ah, não é possível, cara. Eu vou printar isso aí, viu, Trunks? Eu vou usar de thumbnail em algum vídeo meu aí. Eu vou muito printar tu passando vergonha aí, tá, Trunks? Porra, hein? Eu vou fazer um cosplay desse cara aí. Não, desse aí não. É o da Saga do Cell que é mais respeitável, né? Beleza, então, vamos lá. Vou levar um couro aqui agora, menor. Ai. Receba! Que golpe maravilhoso! Que droga, agora vou ter que bater lá no outro viadão. Cadê? Para, velho! Deixa eu sair. Cadê o outro? Tá ali. Ah, que maravilha. Não para de rolar cutscene. Chegou o reforço. O Trunks do corpo estourado do Ginyu. Maravilha, né? Ô, Trunks, como é que você deixa ser capturado pelo Ginyu, velho? Que vergonha. Receba. Ah, para com... Nossa, odeio isso nesse jogo, velho. Para, mano. Pô, os caras estão conversando, o HP não desce, velho. Negócio irritante. Palhaçada. Boa. Ah, tô muito apelão hoje, hein, galera. Hoje eu tô só nos combinhos. Hoje Chaves Marlon tá só nos combinhos, hein. Derrotado. Cadê? Cadê o outro fraco? Tá ali, ó. Vamos acabar com ele. Ah, tão roubando minha kill aqui, rapaziada. Tão roubando minha kill. Ai, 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 é pegadinha, mano. Receba! Finalmente, meus amigos, finalmente. Derrotamos por completo as forças Ginyu. Trunks, por favor, pegue seu corpo de volta, amigo. Deixa coisa feia aí. Ótimo. Eu sei que a proposta de Xenoverse é trazer histórias alternativas e diferentonas. Mas poderíamos chamá-lo, ao invés de Dragon Ball Xenoverse, poderíamos chamá-lo de Dragon Ball Fanfinoverse. Acho que seria bem melhor. Agora vou ter que bater no Goku também. Ah, meu Deus do céu, vou ter que bater em dois Goku. Que bom que eu tenho um item de cura aqui pra caramba, né? Que porra. Tem que fazer uma luta dessa aqui. Eu vou lutar sozinho aqui já, hein? É melhor aproveitar enquanto eu posso ter o Goku vivo aí pra servir de distração, pelo menos. Boa. E o Goku vai morrer agora, ó. Beleza, mano. Droga, velho. Ei, tu morra ainda bem no finalzinho, burro. Zero, Capitão Ginyu. Cadê o Goku? Goku e o Tarlist. Chega aí, Goku.
Não se preocupe, irei derrotar esse fraco aqui. Droga, velho. Receba. Eu gosto desse golpezinho do Freeza. O problema é que é muito difícil de acertar. Acho que ele vai vazar já já. Ele vai perder um bocado do HP e vai se embora. Como um bom covardão. Não deu tempo. Meu time tá muito ruim. Mas vai vazar não, amigo. Vai perder o HP demais. E de novo eu errando aqui os negócios. Cara, mano, o Goku ali tá sem HP e tá vivo ainda, né? Eu achei que ele ia vazar, perdeu o HP todinho. Ele vai vazar agora. O Goku irá recuperar o corpo. Porra, o Ginyu não sabe em que corpo fique, né? E se esse corpo do Ginyu já foi um corpo roubado? Imagine só. Vai, joga o sapo aí pra ele poder sair os pulos e a gente encerrar o vídeo. Isso. Então é isso, clãs. E pra vocês terem gostado, esse foi o terceiro capítulo de Dragon Ball Xenoverse. Espero que vocês tenham gostado. Dropa o like antes de sair. Se inscreve no canal se for novo. Muito obrigado, valeu, é nóis. Fim. Podemos voltar ao Ninho do Tempo agora e prosseguir com o modo história no próximo episódio. E eu upei pra caramba nesse vídeo, né, velho? Eu comecei esse vídeo, eu tava no level 6, né? E olha só, terminei no level 13? Ou foi level 12? Nem sei, mano. Acho que level 13, né? Já a gente vai ver aqui. Boa, voltamos aqui pro Ninho do Tempo. E acho que agora que vai vir o Freeza, né? Não, eu voltei pro Ninho do Tempo. Ótimo. Beleza. Então, galera, é isso. Vamos dar aqui os atributos de bônus e encerrar esse vídeo aqui. Foi bom, gostei desse vídeo. Acho que ficou bem legal, né? Ficou bem bacana. Importante. É só o que importa, né? Então, beleza. Vamos vir aqui. Personalizar atributos de bônus. Nossa, eu tenho 21 pontos, velho, pra atribuir. Nossa, parece que eu não atribuí os outros pontos anteriormente, galera. É, eu esqueci de atribuir os outros pontos. É por isso que tinha tanto aqui. Porra, mano, eu esqueci de atribuir os outros, né? Vamos aumentar agora aqui o vigor, né? Nossa, eu ia estranhando. Mano, eu tava estranhando que eu tava com muito ponto. Sendo que eu não tinha atribuído nenhum. Aí, ó, tá vendo? Eu tô esquecendo de atribuir. É porque eu tô confundindo com o Xenoverse 1. Xenoverse 1 é mais de boa pra atribuir, ó. Confirmar. Ah, é porque eu tenho que confirmar. Não pode só sair, não. Porque no Xenoverse 1 tu só sai. Nossa, velho. Eu fiz tudo isso com os pontos de atributos baixos, né? Chaves Marra é o poder. Então é isso, clã. Valeu. Falou.